Ó, duas situações diferentes já viram hoje. Aquele caso anterior foi um que se chama de colapso local. Por quê? Aquela estrutura, devido ao efeito de ter sido mal colocada e com aquele problema, causou um aumento de tensões localizado e ela rompeu por causa de uma barra e duas. Na verdade, duas barras. Certo? Esse pessoal foi mais esperto. O que é que eles fizeram? Eles fizeram um arco. Isso aqui, na verdade, é um arco transitado, certo? Quer dizer, o arco é a melhor estrutura possível para você resistir esforço de compressão. Né? Desde que você tenha uma boa hiperestaticidade, como é esse caso. Os colegas daí, por favor, se eu fizer bobagem, né? Então, o que acontece com o arco? Por ser uma estrutura extraordinariamente especializada a suportar o esforço, ele trabalha em conjunto. Então, se vocês olharem o que aconteceu aqui nessa estrutura, foi uma ruptura global. Quem rompeu não foram nenhuma barra, foi a estrutura. Ela flambou como um todo. Ela deve não estar vendo daqui, mas você estava vendo pelo que eu senti, ela deve ter começado a... Ela teve o que se chama de uma instabilidade lateral como estrutura. Então é um efeito completamente diferente daquela ali. Aquela é uma localização específica, ou seja, eu poderia trabalhar melhorando aquela estrutura com aquela forma. Para esse caso aqui, a estrutura chegou no limite como estrutura. Se eu quisesse botar mais carga, eu teria que alterar essa estrutura, provavelmente contraventá-la lateralmente, porque dá para notar aqui do jeito que ela rompeu. Todas as situações localizadas que aconteceram aqui, aconteceram por causa da estrutura. Depois você vê que está localizado, né? Mas foi o efeito global que realmente causou o colapso. Ela funcionou como um todo, tá certo? Por isso que ela resistiu até um pouco mais de carga. Utilizaram bem a forma geométrica. Beleza?